dia bobi special para nós, virando com for de um ano largo, seguro que dieta para estar para nós vai Colômbia, Cartagena, e praticamente nós treinamos de luna com nós vai Bula, e abre um dia sumamente especial, virando com a Venus de Mostrar nos uniformes. Ano passado acaba, nós começamos junto com a Jorna, para ser um travel team, nós temos um ano com a Bira, um bom para nós, muito bom, de como, para ser acaba de risa de categoria de 5, 6, bem para 7, 8. Nós usamos a Uega na Cartagena Internacional para um como experiência para a Mucha aqui, para um total de 16 Mucha que está trabalhando Cartagena. Nós estamos olhando dia 30 de julho ante o campeonato na Cartagena Internacional. Está começando dia 1 de agosto e vai terminar dia 9 de agosto. De conta internacional, nós estamos trabalhando em México, em Panamá, em Venezuela e, mais claro, em time de Colômbia. Seguro para nós, está um ano de preparação muito largo. Um ano que praticamente é maior na seguro a pôr na input para o qual para trata fundraisers na com a molestia para familiares amigos na para sponsor na chiquito nos quer dizer você na mais danke para sim você sabe nosso CD Awe um dia muito especial para um ano trabalhando hobby duro Awe nos trabalha está bautizando nosso uniforme que também representa Aruba na Colômbia, Cartagena, dos que não vos falar é uniforme que nós escolhemos com um color seguro que representa a bandeira de Aruba, com o color corá, gel, blau e color branco. Dos essa aqui está o travel team que também representa com um bonito uniforme na Colômbia e mais claro, nossa raia também, nós temos um tumbler de bota de água e essa grande danke na garagem Cordia, que nós temos muito por beber na água durante o torneio aqui na Cartagena. Nós temos um invitado, um muito homem, que também reforçou Blue Manis, que também fora de Corsol, que está bolhando a Ruba e está junto conosco, o nome é Nathan Janssen. Nós queremos dar um caloroso, nós temos um bom menino, e mais claro, para reforçar o nosso time de Blue Marlins.